Cambada, tudo bem com vocês, beleza? Então, vamos deixar um vídeo de promoção rapidinho, uma promoção diferente para você, certo? Então, para você de São Paulo, do interior de São Paulo, ou então lá da capital da terra que antigamente era chamada de Garoa, né? Vamos fazer uma promoção diferente, então na compra qualquer pedido acima de R$199, é isso? R$199, né? E você recebe um cashback. O que, que é cashback, rapaz? Além de ser uma palavra em inglês, cashback você vai receber 50 para gastar na nossa loja em produtos. É isso mesmo. Então, como é que funciona? R$199 de pedido em nosso site te dá direito a escolher mais R$50 de produtos em nosso site. Como é que você vai proceder para fazer isso aí? Faz o seu pedido, pagou, aprovou, responde o e-mail do pedido que você recebe, né? Informando que tipo de produto, o que mais você quer da nossa loja. Pô, nós temos lá mais de 1.832.432 produtos cadastrados em nosso site. Então, você escolhe lá, pô, gastou lá R$500, você vai ter 50 para gastar no nosso site. Se você gastou R$199, você também vai ter 50 para você pegar no nosso site. Pô, vale para qualquer coisa. Você quer completar essa diferença? Também vale. Mas como é que funciona esse procedimento? Pelo e-mail, você manda um e-mail pra gente. Não aceitamos WhatsApp, não aceitamos direct no Instagram, tem que ser por e-mail. Olha, fiz o pedido número tal e eu quero aí o meu direito, aí meus R$50 de direito que eu tenho em produtos da loja. Você pode escolher câmera, pode escolher qualquer outro produto. Quer uma camiseta de 200 também? Então você vai ganhar R$50 de desconto nessa camiseta de 200. Eu acho que ficou bem claro, vocês não são burros, porque se vocês fossem burros, vocês não seriam inscritos no nosso canal, certo? Então, tá aí a promoção válida para o estado de São Paulo somente nesse final de semana, nesse sábado e domingo. Você que é de outro lugar, fica ligado que vai chegar a vez aí da tua região também. Nos próximos finais de semana nós vamos fazer todo final de semana um estado aí, uma unidade da federação desse meu Brasil varonil vai ser contemplada com esta baita promoção. Acho que ficou claro, vai estar escrito aqui também na descrição do vídeo como é que funciona. Valeu, um forte abraço e aproveita, rapaz, que não é sempre que a gente faz dessas não. Valeu, tchau.